chegou o tão esperado momento que nós vamos experimentar as iguarias das Três Léguas. Saúde! Obrigado. Seja bem-vindo. Que cafezinho que você viu lá. Gostoso. Olha, eu não sou um grande conhecedor de café, mas eu reconheço que esse café está bom. Ele é diferente. Esse negócio de torrar pouco o café, eu acho que solta mais o aroma, não é isso? Sim, esse café... Tu não faz aquele preto para soltar a tinta bastante, né? Sim, mas não... esse, a torra dele é uma torra média, né? Então ele fica um café mais suave, um café mais pro dia a dia, para você tomar no dia a dia, não é aquele café forte, né? E ele também, se você quiser tomar com leite, aí você aumenta só um pouquinho do pó e toma com leite também, que fica super gostoso. Você sabe o que está me ocorrendo agora, que é tradicional da turma aqui? Café de garapa. Você já ouviu falar? Já. Já tomou? Já, mas eu não sei como você vai conseguir ter um caldo de cana fresco aqui, mas você pode... Tem. É? Na cidade tem. Então, mas aí você faz e ele não estraga, o sabor dele não estraga. Olha, ele fica durante o dia, assim, tá. Sabe? A pessoa mantém aquecido na chapa do fogão de lenha, claro, antigamente era na chapa do fogão de lenha. Tem fogão de lenha, tem, mas, né? Mas... Mas é uma ideia, já que sim, você está buscando as coisas da tradição. Aí, ó, mais uma dica. Vamos trazer um café com garapa para o... Dica é muito fácil de dar, agora quando trabalha era que vai ter que fazer. Né? A gente bom, corre atrás. Agora, agora isso, a gente vai comer com a mão ou tem talher? Aqui tem um talher. Aqui. Ah, tá bom. É só eu que vou comer? Não, eu vou pegar um talher para mim. Esqueci. Você também, né? Eu esqueci de pegar um talher. Aqui não tem? Não, tem. Vou lá buscar. Busca lá. Tudo bem. Buscar. Então, eu vou apresentando. Isso aqui é o wafer com o doce de leite da Lano Alto e uma paçoquinha da vizinha dela, que ela disse que é muito boa porque tem pouco açúcar. E bastante amendoim. Bom. Eu vou partir do lado de cá, porque aí vocês conseguem ver também, né? Ah, gente, olha o capricho, você serve desse jeito aqui, né? Sim, sirvo desse jeito. Isso aqui é... É pra comer com os olhos. É outra coisa, né? É pra comer com os olhos, né? Eu vou começar com o meu doce primeiro, você já viu por quê, né? Porque não devia começar por ali, mas... Pera aí. Mas tem alguma coisa com casquinho de laranja aqui? Ah, é? Uhum. E ele é vegano. Ele não tem adição nem de leite, nem de ovo. Gente, isso aqui... Gostou? Olha a minha cara aqui. Vamos ver se vai ser aprovado. Quando o Chico Abelha repete, é porque tá muito bom. Que delícia. Super aprovada a combinação. Fica muito harmonioso, né? Fica. Dá um equilíbrio pros sabores, da laranja com doce. Com a paçoca. Isso aí é coisa da sua cabeça. Foi. Do seu apetite, da sua imaginação. Foi. Foi invenção minha. Eu tenho que comer aquele também? Tem, olha. A não ser que você não queira, não é obrigado. Não, tô brincando, gente. Ele tá tão gostoso que dá vontade de continuar naquele. É. Mas depois você termina. E esse apresenta, né? Isso aí é com... Ah, desculpa, é verdade. Esse não tem laranjinha, né? Esse é... A massa do wafer é a mesma. É a mesma. Só mudei o recheio. Tá. Então é o wafer com sabor de laranja, né? Isso, capa de laranja, é. Uma flor de cosmos. Isso, comestível. E o requeijão da região aqui. Requeijão de prato, feito aqui. Posso trabalhar aqui na loja, né? Tá contratado. Tá contratado. Esse sabor fica muito bom. Você sabe que eu gosto muito de culinária, assim, de inventar coisas? É. E eu já fui garçom também. Ah, é? Olha só. Eu fui de servir, sabe? Eu gosto de fazer pra pessoa uma coisa que eu sei que ela vai gostar de... De consumir e a coisa de comer, né? É a coisa que mais sim, pega, agrega, né? É. O requeijão. Pior que combinou, gente. Não combinou? Eu pensei o azedinho do requeijão, né? Ah, gente. Esse negócio aqui você tem que degustar. Não é pra comer. É, né? Aqueles gulosos não servem. São não é doses pra... homeopáticas. É, mas o gostoso da culinária, da gastronomia. É, eu acho que é justamente isso, né? É você degustar, é você saborear, é você não, sentir. Esse tem que ser assim, ele pede, parece que ele tá falando assim,
Bem devagar, porque o negócio aqui é muito bom. Come com calma. É, prolongue o prazer. É, come com calma, aprecia, sente o sabor, né? A mistura do doce com o salgado, né? Uhum. Tem pessoas que têm um preconceito, né? Com relação a isso, algumas pessoas não gostam, né? Tudo dá para combinar, sim, né? Sim, e eu acho que o que eu quis proporcionar aqui através do café, desse novo espaço aqui, é justamente isso, a experiência, né? Da pessoa sentar numa mesa posta, numa mesa com uma louça bonita. Isso, né? É outra coisa que eu tenho dificuldade. Eu como no sofá ou numa cadeira. Eu tô fazendo tudo diferente aqui, mas eu tô gostando, gente. É uma experiência. Não, porque é uma experiência, e o produto é bom. E tem uma coisa, né? Desde que eu entrei aqui, o visual, todo esse cuidado que tem com a organização, com a distribuição das coisas, é um ambiente especial. Uhum. E já induz a gente, é uma coisa sensorial, é uma experiência, né? Uhum. E assim, e terminando isso aqui, né? No gastronômico. Sim. E você sabe que o mais importante de tudo isso, tudo que você falou, que o ambiente, a decoração, a organização, o visual, a estética, é para você se sentir especial, sabe? O lugar é especial, tudo que está aqui, né, é especial, mas a pessoa mais especial é você, né? É quem entra afinal, aqui. Afinal, quem tem experiência é a gente mesmo. Exatamente. Né? Então, o que eu gostaria e quero e tenho percebido que isso está acontecendo é justamente isso, a pessoa se sentir especial. Então, vamos falar de uma coisa que desde o começo eu queria te perguntar, porque você era assistente social, uhum, né? E como é que foi esse rompimento que você teve com o que você fazia e por que, que você veio buscar alguma coisa diferente que deu nisso aqui? Que eu acho que combina, né? O assistente social você está ligado nos outros, no outro, sim, né? Sim. Mas você passou de mas não sei o que você fazia exatamente lá, uhum, mas para um sensorial, né? Muito, muito forte, uhum, assim, que você deve ter resgatado aí de dentro de você, né? Deve ser, sim, tirado numa cartola. Acho que sim. É. Estamos descobrindo. Às vezes é do DNA, né? Não sei, um dom que a gente tem, estava lá abafado. Conta aí. Estava escondido, né? Como é que é? Como é que foi isso aí? Eu vim para cá, como eu falei no início, em 2020, no final do ano, bem no início da pandemia, né? Estávamos aí na segunda onda da pandemia. E eu vim justamente para fugir, né? Uhum. Da minha vida lá, né? Da minha outra vida. Uhum. E buscar fazer novas coisas, ter uma nova profissão, me engajar em outras coisas. E é engraçado que o serviço social, ele tá intrínseco em mim, né? Não tive como fugir dele, né? Porque tudo que eu faço acaba envolvendo o social, pessoas, uhum, a conexão, estar com as pessoas. E isso foi me envolvendo. E quando eu vim pra cá... Mas você não me explicou ainda o que que... Você estava insatisfeita com o que você fazia? Porque quem muda é porque ou realizou a tarefa e acabou, né? Uhum. Ou por algum motivo estava insatisfeita e queria tentar outra coisa. Sim, sim. Foi o que me moveu foi justamente a insatisfação e a frustração de trabalhar numa profissão dentro de uma área pública, seja ela privada ou pública, né? Aonde você é engessado e você não pode desempenhar o seu papel, né, de profissional como um todo. Então você saiu de peão para rainha, supondo, tabuleiro de xadrez, né? Sim. E aí eu falei, poxa, eu tenho tanto para oferecer, né, para os meus usuários, para os meus clientes. Não é possível que trabalhar seja só isso, uhum, né? Não é possível. Sim. Eu sentia assim que eu estava sucumbindo dentro da minha profissão. Eu sentia que eu estava assim morrendo. Você ia adoecer se ficasse lá, né? Eu já estava adoecida. Você já estava. Já estava. Que legal. E quando eu tomei a decisão de vir morar na área rural, né? A gente não fala zona rural mais, na área rural. Ah, não rural, fala? Porque zona é... As pessoas não usam mais esse termo de zona rural. Eles falam área rural. Eu me corrijo sempre, porque as pessoas às vezes me corrigem e eu tenho me policiado para não falar mais com esse termo. Então é área rural. Tá bom. Então quando eu decidi vir para a área rural, foi justamente buscando essa conexão comigo mesma, com a minha essência,
Qual que é o sentido? Mas você tinha consciência disso? Foi um ato deliberado assim? Que você sabia o que você estava fazendo? Não, sabia. Não, né? Não é sabia. Porque você atirou no que não viu, né? Atirei no que vi e acertei no que não viu. É aquela história, né? Então foi um processo, né? Foi um processo de autoconhecimento, foi um processo de cura, de libertação, de entender, né? Qual é o seu papel nesse mundo? O que eu vim fazer aqui? Eu acho que chega um momento da nossa vida, acho que todo mundo se pergunta isso, né? O que eu tô fazendo aqui? Qual que é a minha missão? A gente que se perguntou acha que os outros também farão. Não sei. Eu tenho a impressão que não é todo mundo que faz, não. Viu? Eu acho que é uma pergunta que todos deveriam fazer. Deveríamos fazer, sabe? Né? Sabe? Porque é tão importante a gente encontrar o sentido da vida, né? Eu acho que é importante a gente encontrar sentido para aquilo que a gente faz. Né? Para aquilo que a gente faz para a gente, pela gente e para o outro, né? Então entender tudo isso é muito complexo, né? E eu acho que eu vim em busca disso, desse autoconhecimento, dessa autoajuda, desse momento só meu, né? Eu saí de um relacionamento de quase 30 anos, né? Saí de uma cidade que eu nasci, cresci e vivi a minha vida inteira e vim morar num lugar totalmente desconhecido, isolado, longe de tudo e de todos, no meio do mato. E como é que você faz essa escolha desse lugar que você acha que vai te alimentar para essa nova etapa da vida? Na verdade, eu não fiz a escolha, eu acho que foi o lugar que me escolheu. Eu fui atraída por esse lugar, aleatoriamente, em algumas visitas, indas e vindas minhas aqui na região. E eu brinquei, vou vir morar aqui. E a coisa aconteceu em 15 dias e eu realmente já estava morando aqui. A palavra tem poder, né? Tem muito poder. A gente tem que tomar cuidado com o que a gente pede pro universo, porque ele providencia. Mesmo em pensamento, mas... nada foi por acaso, acho que foi um processo muito importante nessa etapa da minha vida, nesse divisor de águas, né? Eu falo que foi um divisor de águas e foi um período de gestação, porque eu morei nesse lugar por 9 meses, nesse sítio. Então, realmente foi um período de gestação, né? Aonde eu fui gestada e aonde eu consegui descobrir o que eu estava fazendo aqui, por que eu vim parar aqui. Né? Porque eu podia ter ido para qualquer lugar. Pois é. Eu podia ter ido para Minas, minha família está em Minas. Eu podia ter ido para praia. Eu podia ter buscado uma vida completamente diferente de uma vida de uma mulher que saiu da área urbana, uma mulher totalmente urbana, que andava de salto, que era executiva e vinha morar no meio do mato criar galinha, né? Então, realmente foi assim. E uma mulher sozinha, né? Num lugar muito conservador, né? Naquele momento sozinha, numa cidade pequena, num lugar conservador, onde eu não conhecia ninguém. Então, realmente foi assim, bem desafiador, né? Em todo o contexto, né? Em algum momento desse processo, você pensou em dar o passo para trás e voltar? Desistir? Nunca. Nem por um minuto. Eu às vezes tinha crises, momentos de pensar, meu Deus, o que eu tô fazendo aqui, né? Mas se eu tô aqui, eu tenho que ficar. E agora eu tenho que dar conta disso, né? E eu fui aprendendo, né? Você tem que se despir, né? De todos os seus conceitos, os seus saberes, a sua formação, porque quando você vem morar num lugar desse, você é analfabeto, você não sabe nada, né? As pessoas daqui, né? As pessoas que às vezes nem muitas delas não têm nem a quarta série do primário, né? Não sabem nem ler e escrever, elas têm muito mais sabedoria do que a gente, né? Que é formado, que tem faculdade, que tem pós, que tem mestrado e doutorado, né? Então é a sabedoria. Então eu vim disposta a aprender. E eu acho que foi esse... Essa atitude é importante, eu né? Eu acho que essa primeira... Abertura. Essa abertura. Eu vim de coração aberto. Eu falei assim, eu vou e vou ver o que, que esse universo vai me preparar. E aí a coisa foi acontecendo e chegou um determinado momento em que eu não estava satisfeita com a primeira proposta de trabalhar com turismo rural, que inicialmente foi o que surgiu... naquele momento, no lugar onde eu estava, né? Para que eu desse continuidade nesse trabalho. Era a possibilidade mais fácil, né? Era a possibilidade mais palpável. É, era a possibilidade mais palpável. Porém,
o lugar e a época e também, né? A situação, né, do momento não permitia. No meio da pandemia. É. Então o turismo estava lockdown, né? A cidade estava fechada. Eu falei, como que eu vou fazer turismo na cidade fechada? Não tem como. Então eu recebi algumas pessoas, criei até um espaço, chamava Espaço Manacá da Serra. Eu fazia experiências gastronômicas, tinha café da manhã. Ah, mas então já entrou a comida aí. Já entrou a comida. É. Eu sempre gostei muito de receber. Eu sempre gostei muito de mesa posta, de receber as pessoas, de fazer uma comida, de ter esse carinho, de ter esse cuidado, pensar, ah, o que, que eu vou fazer para receber a pessoa. Então, eu sempre gostei. E quando eu me vi aqui, eu falei, é a oportunidade que eu tenho de botar para fora essa minha habilidade, vamos dizer assim, né? E eu comecei a fazer isso lá. Só que como não foi para frente, o meu filho, genialmente, pensou na ideia. Por que não, né? Aí ele fez a proposta, se eu queria montar uma loja de produtos regionais. E eu olhei para ele e falei, como assim? Ele falou, mãe, pensa. Traduz em termos práticos, né? Ele falou, mãe, pensa, eu te ajudo. Vai para a cidade, procura uma casinha lá no centro histórico, com uma portinha e duas janelinhas, e que dê para você morar. Ele falou, portinha e duas janelas, e é o que tem, né? Sim, sim. Porque essas casas são muito características mesmo do centro histórico, né? Mas, incrivelmente, eu achei a casinha com uma portinha e duas janelinhas aonde eu pudesse morar e montar o tal armazém que ele falou, né? Mas quando ele falou essa ideia, quando surgiu essa ideia na cabeça dele, provavelmente ele já tinha tudo muito bem pensado na cabeça dele, né? Mas eu não tinha. Eu não fazia ideia do que... E como que você acreditou nele? Você tem confiança no seu filho tanto assim? De olhos fechados. Que legal. Sabendo, vindo dele, eu sabia que só podia ser coisa muito boa, né? Por todo o repertório, por todo o trabalho que ele já desenvolve dentro do imaginário rural, né? Desde 2018. E quando ele me deu essa ideia, eu estava em Queluz, na ocasião. E eu vim embora para São Luís, e ao invés de ir embora para minha casa lá no sítio, que fica a 50 minutos daqui do centro, eu vim direto para a cidade. Pousei aqui numa pousada. Não, você estava procurando o lugar. Não, eu já vim determinada a achar a casa. Sim. Naquele dia. Ah, só você não estava procurando, você veio com determinação que ia encontrar. Que eu ia encontrar a tal da casa. Ela estava te esperando só, né? É, e aí eu vim embora à noite, dormi numa pousada aqui para facilitar para no outro dia de manhã eu já estar aqui, não ter que ir e vir, né? Porque é longe a distância. E eu levantei da pousada, tomei café e saí procurando a casa. E a segunda casa que eu encontrei foi essa. E ela já estava aqui me esperando, né? E aí vem toda a história, né? Que é a casa do Aziz, onde nasceu o Aziz. Aliás, é nesse cômodo ele nasceu. É, segundo o que me contaram, era aqui nesse quarto onde ele nasceu. Que foi meu quarto e hoje agora é meu café, né? Então tem uma história, né? Que teceu tudo isso, muito bonita, né? Que a gente foi construindo e que a gente vem contando aí ao longo desse último ano, né? Um ano e meio que eu tenho o armazém. E para qual foi a minha surpresa, a coisa aconteceu, né? De maneira muito surpreendente, deu muito certo e eu me descobri. Com as bênçãos do divino, né? Com as bênçãos do divino, eu me descobri como profissional, como pessoa, eu encontrei o sentido, né? Eu me realizo fazendo o que eu faço, eu amo o que eu faço, acho que é perceptível, né? Sim, verdade. Dá pra ver que tudo que tá aqui é feito com muito carinho, com muito amor. Tem harmonia, tem beleza. Sim, tem um equilíbrio, né? De tudo, tudo conversa, né? E eu acho que ao longo desse um ano e meio, as coisas foram acontecendo, né? No meio do caminho tivemos muitas, né? Dificuldades, enchente, chuva. Pois é, a enchente chegou aqui no ano passado, no carnaval. Casa, em 2022. Você perdeu muitas coisas? Não? Eu perdi todo o piso da minha loja, que era um piso de madeira. Aqui? Lá na frente. Ah, era todo piso de madeira. Era esse piso que tá aqui, ó. Tá vendo esse Fabflex que tá aqui, que eu botei como divisória? Eu tinha colocado lá na loja, tinha feito uma instalação, então combinava com os móveis. Nossa. E na época foi R$5.000 só de piso. Que a enchente arrancou tudo, porque ele era um piso só... ele era de encaixe. De encaixe, não era colado. Colado, né? Então eu perdi todo o piso, perdi máquina fotográfica, perdi coisas pessoais, roupa. E aí você não teve dúvida que tinha que recomeçar. Tive 3 dias para botar tudo em ordem, limpo. Meus clientes me ajudaram, meus amigos,
meus vizinhos, pessoas que já frequentavam o armazém, vieram, me ajudaram, recebemos muitas doações. E em uma semana eu reergui o armazém e recomecei, né? Legal. Então a gente não tem muito tempo nem para chorar, não. Tem que, tem que levar, sacudir a poeira e dar a volta por cima. No caso aqui não é o rio, né? A água, né? É. Escuta, ô Gilmara, como é que você vê hoje, né, esse período todo que você percorreu, né, até chegar aqui? Você está com quantos anos? 48. 48, né? Porque muitas pessoas negam o passado, né, às vezes experiências difíceis, mas eu sempre acho que elas foram necessárias, uhum, para a gente se tornar o que a gente é hoje, né? Sim. Né? E assim, muitas vezes o pessoal da roça, principalmente, eles falam, não, eu não quero nem falar daquilo que foi terrível, né? Uhum. Mas eu acho bacana a gente falar até para dar um exemplo para outras pessoas, servir de estímulo, incentivo, outras pessoas, inspiração. Uhum. Para quem tiver uma situação difícil, né? Sim. Que tem saídas, né? Uhum. E você encontrou a saída e com muita graça e beleza, né? Uhum. O resultado está aqui. Sim. Você quer falar sobre isso? Não. Posso, claro. Eu adoro essa parte. Eu acho assim que o passado faz parte da nossa história, uhum, né? São as experiências boas e ruins que nós temos e que nos faz crescer, né? Como pessoa, como ser humano. Todas, né? As experiências, em, né? Todas, em todos os sentidos, né? Então, falar do passado é muito importante para que a gente não cometa os mesmos erros no futuro, né? E todas as lições que a gente aprende da nossa vida passada, elas ficam marcadas, não tem como esquecer, não tem como não falar. Dá para botar debaixo do tapete, que é outra coisa, mas elas estão lá, né? É, elas estão lá, mas assim, o que muda é a forma como você as vê, né? Se você o as que vê você faz com aquilo? Como um fardo, como uma coisa pesada, vai te fazer mal. Agora, se você a vê como algo que te fez crescer, que te tirou da tal zona de conforto, né? Uhum. Porque as pessoas falam da zona de conforto, né? Eu fui tirada da minha zona de conforto, porque era muito confortável, né? Uhum. Você tem uma vida, uma casa, não paga aluguel, tem um trabalho, tem um salário no fim do mês, uma estabilidade. Mas e daí? Você tá feliz? É. O que você faz com tudo isso se você não tá feliz? Não vale nada. Então eu prefiro ter menos e ser feliz do que ter tudo e não ser. Né? Então acho que a grande questão da nossa vida e o segredo é justamente isso, é o que eu faço com o que acontece comigo, é aí que muda, né? A maneira como a gente enxerga a nossa vida. Escuta, né? O jeito que você está falando, eu fico pensando assim, será que ela fez terapia? Será que ela leu muito autoajuda? Será que ela é uma buscadora? Como é que chega nisso aí? Porque você fala com muita facilidade, né, dessa sua experiência, né, e é legal, é gostoso escutar, eu tenho certeza que vai inspirar outras pessoas, né? Como é que você se construiu esse ser que você é hoje? Você teve ajuda de fora ou teve ajuda do universo? Do universo, como é que foi? Eu acho que é uma mistura de tudo, de tudo, né? Não existe fácil, né? Hoje é fácil falar, né, porque você já passou por tudo, né? Mas eu falo de tudo com muita gratidão. Eu acho que o que permeia a minha vida desde sempre é a gratidão. Então eu sou muito grata por tudo de bom que me acontece e por tudo de ruim que me acontece. Pelas pessoas boas e pelas pessoas que também não são muito boas, né? Que passam pela nossa vida, né? E mais que nos deixam lições e que nos ensinam a não ser como elas são. Né? Então eu acho que isso é o grande segredo para que a gente possa ter plenitude na vida, né? Ser mais plena. Não significa que a gente seja perfeito, feliz todo dia, acorda sorrindo todo dia, não, não é isso. Mas é você ser grato por tudo. E quando você coloca essa gratidão à frente de tudo, eu estava falando isso ontem, inclusive, quando você agradece, Você devolve para o universo, né, algo bom. E ele vai te devolver só coisa boa. Agora, quando você só reclama, você só clama, né, volta, parece que vem só coisa ruim, né, vem uma enxurrada de coisa ruim. E eu me deparo com N situações de dificuldades, seja em âmbito familiar, social, financeira, saúde. Todo mundo tem problema, né?
Mas eu procuro sempre focar na solução. Então, para cada problema, a gente tem uma solução, né? Ou não é para cada solução a gente acha um problema, né? Então, eu tento inverter isso, porque a gente costuma fazer isso, né? Para cada solução, você arranja um problema. Ai, mas eu não vou fazer isso, porque senão vai acontecer isso. Eu não vou fazer assim, porque senão vai ser... Não, vamos resolver e tira isso da tua frente, né? Então, eu sou uma pessoa muito resolutiva, eu sou uma pessoa muito prática em tudo que eu faço na minha vida. Tá dando para ver. Então, se você me dá uma coisa difícil para eu fazer, eu vou pedir para você me dar 5 minutos, mas eu vou tentar fazer. E se eu não souber, eu vou procurar alguém que saiba fazer. Porque eu acho que é isso que desafia, né? O que não te desafia não te move, né? Então, eu acho que essa frase me move muito isso, né? Então, eu gosto de ser desafiada. E quando meu filho me falou, vamos fazer uma loja, eu te ajudo... Eu senti esse desafio, eu falei, por que não? Eu não faço ideia do que é, mas vamos fazer. Não faço ideia, ótimo. Não, mas eu não fazia mesmo. Essa confiança é muito legal. Eu não fazia mesmo. Uhum. E é muito legal que recentemente ele falou uma frase que me marcou muito, né? Dentre algumas conversas que tivemos, ele falou para uma pessoa muito querida nossa que ele só me mostrou o óbvio. E sim. Que eu transformei algo simples em algo extraordinário. Então, quando eu ouvi isso, eu falei, é isso. Uhum. Né? Foi isso que ele fez comigo. Ele me mostrou que eu era capaz. De fora ele conseguiu ver mais fácil, né? Porque eu não conseguia enxergar qual era o tamanho do meu potencial. Ele sabia que eu tinha potencial para ser empreendedora, mas eu não sabia. Você sabe, você tá falando isso? Eu não tenho filhos, né? Uhum. Mas eu vejo de fora também... Que os filhos nascem para serem mestres dos pais. Não tenho dúvida disso. Eu vejo aqui do meu cantinho, né? Não tenho dúvida. E aí você está falando exatamente isso, né? Não tenha dúvida. Meu filho, ele foi um grande mestre na minha vida, no momento que eu mais precisei dele. E ele estava ali para me estender a mão e falar, mãe, segue esse caminho que vai dar certo. Eu te ajudo, eu seguro na tua mão, que né? Que legal. Então, eu acho que foi linda essa construção, né? Do que dessa história que nós construímos juntos. E aí, um belo momento, ele falou, mãe, toma que o filho é teu, agora você se vira. Ele ajudou a criar, criou tudo, que falou, legal. Agora você se vira, né? Então, foi bem isso mesmo, né? Eu achei engraçado que nas primeiras semanas ele que cuidava do Instagram, né? Ele que postava, fazia os textos e tal. Passado 2 semanas, ele falou, mãe, toma a senha do Instagram, pode fazer o que você quiser. Óbvio, né? Seguindo uma linha estética, seguindo o conceito, né? Não usando termos, né, pejorativos, porque às vezes tem pessoas que lidam muito com essa coisa do universo do caipira, do rural, e usam às vezes termos pejorativos, fazem piadinhas, né? Eu já vi muita gente postar muita coisa que não soa legal. Mas eu acho que naturalmente você já não ia cair nessa armadilha. Não, não iria cair, mas obviamente que ele só falou, mãe, só toma cuidado. Teve uma palavra em todos esses quase 2 anos que eu escrevi, uma única palavra que ele falou, mãe, não é legal escrever essa palavra. Mas uma coisa assim, muito simples. Você vai lembrar qual é? Eu vou lembrar agora, sim. Eu já tô querendo saber qual é. Eu vou lembrar, depois eu te conto. Mas essa é uma palavra muito, jeca. Muito boba. Não assim. É jeca, não, né? É, jeca é pejorativo. Não é jeca. Mas era uma palavra assim que não era pejorativo, mas era uma palavra que levava para um outro caminho que não era o nosso caminho. Sei. E aí ele me corrigiu. Foi uma única vez. Eu falei, opa, tem que ficar atenta a isso, né? Então, ele me levou para esse caminho, para esse mundo do empreendedorismo, esse mundo desconhecido, que eu não sabia o que me esperava, né? E a cada dia eu sou surpreendida. Bom, né? Você falou que é aquariana, né? Sou. Aquário adora isso. Aquário é o inusitado. Dizem que sim. Você é o exemplo vivo aí da coisa, né? Acho que sim. Muito eu legal. Sou bem intuitiva. Eu também sou muito intuitiva. A abertura do café foi uma coisa muito intuitiva. Que eu gosto, acho que, né, como você falou, né, para inspirar as pessoas, eu acho que isso é muito legal, a gente poder inspirar. E eu gosto muito de inspirar mulheres, né, que assim como eu, já tiveram a sua história, já tiveram os seus relacionamentos, sejam eles tóxicos, difíceis, abusivos, seja lá qual for. Já estou vendo qual vai ser o próximo empreendimento seu. Eu, como assistente social, né, presenciei muito isso, né? Então, não é à toa que eu fui fazer serviço social, né? Então, hoje eu sei por que eu fui por esse caminho. E hoje eu sei por que eu estou aqui, né? Porque hoje eu trabalho com serviço social dentro de um outro contexto, né?
Então, eu saí do serviço social, mas o serviço social não saiu de mim, né? Então, hoje eu trabalho com o social aqui dentro desse contexto do mundo artesanal, ofertando, né, espaço e oportunidade para que esses pequenos produtores possam crescer junto comigo, né? E juntos a gente vai crescendo e trazendo outros para formar essa rede, né, de apoio. Mas o que eu queria dizer é o seguinte, que dá muito medo. Dá muito medo. E a coragem, ela sempre vem junto com o medo. Uhum. Mas você não pode deixar o medo te paralisar, uhum, né? Então eu gosto sempre de falar isso quando eu converso com várias pessoas que vêm aqui e me perguntam, tudo isso que você está me perguntando é uma grande curiosidade de todo mundo, né? Como que você fez? Como que você deu? Né? É curioso mesmo saber como que a gente consegue fazer um negócio sem dinheiro, né? Porque eu não me planejei para montar um negócio, né? Eu não tinha dinheiro guardado para montar uma loja. Eu não tinha dinheiro no banco para montar uma loja. A coisa simplesmente aconteceu. A gente fez com o que a gente tinha, com as minhas economias e com as economias do meu filho. E a loja hoje é o que é, porque ela é por si só, né? O que ela veio para ser, né? Que eu nem sabia. Interessante, né? Parece que é uma coisa que queria ter forma, que queria se concretizar e você foi o agente disso. Exatamente. Né? E curiosamente, eu falo isso até engraçado quando eu lembro, né, de ficar lá revisitando o passado, né? Curiosamente, o que eu perdi na enchente foi exatamente a parte que eu investi com o meu dinheiro. Não sei porquê. Olha que mas interessante. Mas isso tem um significado. Uhum. Isso tem um significado. E eu tive que recomeçar. Então, era como se tivesse me falando assim, ó. Você tem que começar do zero. Você não vai ter nada. É daqui que você vai começar de novo. É. E você vai recomeçar. Tem um aprendizado aí. Tem, né? Muito. É. Então, essa enchente me ensinou muita coisa. Me ensinou a ser mais corajosa. Me ensinou a ter mais resiliência. Né? Tem mais aí dentro de você, né? Tem, você não ia já entrar na zona de conforto de novo, exatamente, né? Exatamente, porque tava tudo lindo. Já tava... Tava lindo. Foi sucesso, a inauguração, 2 meses. A loja bombando, um monte de gente vindo. Aí, de repente, vem enchente e destrói tudo. Não, peraí, não é assim que funciona não, filho. Não é assim que a banda toca, né? Legal. E aí eu tive que recomeçar, né? E pensar, meu Deus, o que eu vou fazer agora? Quando eu entrei aqui e vi aquela cena, eu juro, eu não consegui nem chorar. Porque eu não consegui chorar. Porque naquele momento eu pensei comigo, agora você não tem tempo nem pra chorar. Você tem que limpar essa sujeira, limpar essa bagunça e recomeçar. Eu não conseguia pensar em outra coisa. Uhum. E isso foi numa quarta-feira. Na quinta e na sexta a loja já estava arrumada. E na segunda-feira a loja já estava reaberta. Que rápido. Foi muito rápido, porque eu tive a ajuda de muitas pessoas. Meus clientes que vieram me ajudar, né? Como eu te falei. Que bonito. Então aqui a gente é uma rede de apoio muito bacana, de solidariedade, uhum, né? E eles vieram, me ajudaram. Então isso foi assim... Foi uma fase muito importante, acho que realmente foi um outro divisor de águas na minha vida dentro dessa história que a gente estava construindo, uhum, né? E o armazém voltou muito mais forte. Então tudo isso para dizer o quê? Que a gente tem medo, mas vai com medo mesmo, né? A gente tem medo, porque assim, é como se você se jogasse num precipício sem paraquedas, você não sabe onde você vai cair, né? Mas você tem que confiar. Confiar em quê? Confiar primeiramente em você, que você é capaz... Que se foi te dado uma missão, é porque você tem capacidade de cumprir. Sim, se que chegou para nós, é nosso. É nosso, é. E você tem que entregar aquilo ali, seja como for. Mas você tem que colocar toda a sua energia, toda a sua força, toda a sua garra naquilo e fazer bem feito, né? Então, quando eu monto essa mesa de café, eu tô montando para você, mas é como eu gostaria que você tivesse feito para mim. Né? Uhum. Então, tudo que eu faço aqui, eu faço pensando em como eu gostaria de ser tratado. Então, quando você me falou lá na primeira conversa, ah, mas a sua loja, as pessoas podem passar e achar que é uma loja chique, uma loja que é cara, que tem produtos caros. Essa questão do loja chique me nasceu também de uma reflexão que eu fiz já de muitos e muitos anos, que... A gente sempre foi uma família muito simples, eu nunca tive posses, recursos, né? Sempre fomos família assalariada. E eu tive sempre muito bom gosto para as coisas, mas não tinha dinheiro, como muitas pessoas, né?
E aí eu entrava nas lojas, eu olhava as coisas e eu não podia comprar, né? Porque era fora da minha realidade. E aí quando eu montei o armazém, e que tinha e tem coisas bonitas, chiques, e talvez um pouquinho acima de um valor aquisitivo que a pessoa possa consumir, eu pensei, eu não quero que a pessoa entre aqui na minha loja e tenha essa sensação que eu tinha quando eu entrava nas lojas e achava que eu não podia comprar. Então hoje, quando uma pessoa entra na minha loja, por mais simples que ela seja, e ela sai com uma bebida, com geleia, com queijo, com docinho, com artesanato, né, com uma cerâmica, eu falo, é isso, né? É isso que eu queria. Eu quero que as pessoas entrem aqui e possam ter acesso a comprar alguma coisa. Não pode ser uma loja aonde eu classifico uma classe social de elite, que é só essas pessoas que vão poder entrar aqui e comprar aqui. Muito pelo contrário, todas as pessoas têm acesso, né, a entrar na loja e comprar, seja do mais simples ao mais sofisticado, né? Então eu acho que isso também era uma coisa importante que eu queria muito preservar na minha loja, né? E que sirva de exemplo para outras pessoas, né? Porque de repente você monta uma loja, um comércio, uma coisa, e você pensa só num nicho de público específico. E você, com isso, você está descartando as outras pessoas. E a gente não quer fazer isso. Eu quero a inclusão, eu quero que todos possam vir aqui, que seja para tomar um cafezinho com um pedaço de bolo, né? E é isso que está acontecendo. E eu fico muito feliz e é muito gratificante para mim quando eu vejo as pessoas vindo aqui para tomar um café e comer um pedaço de bolo. E aí elas têm a oportunidade de conhecer o armazém, de ver os produtos, de ver que não é aquele produto que ela achou que era tão caro, né? Então a gente vai, desmistificando esse pré-conceito que as pessoas às vezes têm quando olha de fora, né? Que às vezes o livro ele pode te chamar a atenção pela capa, mas o conteúdo dele, né, é horrível. E às vezes você pode ter uma surpresa, né? Então, o que acontece aqui, basicamente, tem sido isso. As pessoas são surpreendidas pelo que elas encontram aqui, porque elas tinham uma ideia e quando elas entram, elas veem que não é nada daquilo que elas imaginavam. Bom, eu também fui surpreendido. Foi! Para melhor. Que bom, que Ô, bom. Gilmar, eu tenho a impressão que chegou alguém aí, que a Gabi já abriu a porta ali. Eu acho que esse vídeo está de bom tamanho, não só pelo cumprimento, mas pelo conteúdo. Foi muito gostoso. Sim, eu agradeço. Eu tenho dificuldade de saber onde que eu vou cortar alguma coisa aqui. Eu acho que A vai. gente fala bastante. A gente? Não, não A sei. gente, eu, né? A gente conversa bastante, mas quem fala mais é você. Mas foi ótima a sua fala, adorei. Parabéns pela parceria com o Bruno, que eu não conheço, mas eu já gosto sem mesmo se conhecer. Obrigada. E que esse vídeo vá aí para a rede e traga pessoas lindas aqui para Amém. agregar nessa rede pequenininha aqui em São Luís do Paraitinga. Sim, estamos aqui para isso. As portas, né, tanto do armazém como do café agora, né, Três Léguas, né, estão sempre abertas. Aqui todo mundo que chega é muito bem-vindo, né, se sente em casa. Aqui todo mundo é de casa, né, e é para se sentir assim. E como a gente fala lá, né, é o caminho, né? É o Aqui caminho. é o meio do caminho, né? Onde as pessoas param para comprar suas mercadorias, agora para tomar um cafezinho e seguir viagem, né? Então que você sempre possa parar por aqui nas nossas paragens para tomar um cafezinho com a gente. Com certeza eu voltarei aqui, Tá sempre porque convidado. eu adoro dar presente para os outros e aqui tem o tipo de presente que eu gosto de dar, Tem porque bastante. só tem aqui. Só tem aqui, exatamente. Obrigado, Eu que obrigado. agradeço, obrigado. Valeu, Fia. Ai, ai. Nossa, café esfriou. Você vai terminar de comer aí o seu ex? Eu acho que ela Não, não não vou abriu a porta. começar.